sou a Glace, da GM Artes e Manias. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao canal. Esse é um canal para iniciante e eu posto aulas todas as terças, quintas e sextas, sempre às 9 horas da manhã. Se você não me conhece, está chegando agora no canal, não me conhece, seja bem-vinda. Não se esqueça de se inscrever e acionar o sininho para ser notificada de toda novidade. Meninas, vamos curtir o vídeo, tá? Porque assim vocês ajudam o canal a crescer, tá? E aí eu vou ter mais possibilidades de trazer coisas diferentes para vocês. Então é assim, tem muita gente que fala comigo e diz que vende pano de prato. O pano de prato é a renda familiar que tem em casa. Então é assim, gente, pano de prato ele vende o ano todo, mas o pano de prato ele é uma peça comum e ele é vendido em vários lugares. Ele é vendido no supermercado, ele é vendido na feira, ele é vendido na casa de 1,99, nas sacarias. Então, o que acontece com o pano de prato? E o seu pano de prato, para ser procurado pela sua cliente, para ele ser você conseguir um retorno legal de venda, o seu pano de prato tem que E ter o um meu tecido diferencial. Também uma das qualidades do meu pano de prato é o tamanho, tá? Ele é um pano de prato que ele mede 70 por 50, tá? Uma das coisas que chama atenção no meu pano de prato, que faz com que ele seja diferente dos outros, é o barradinho secundário com o elozinho para pendurar, tá? Isso é uma coisa que eu acho que aqui na Redondeza só eu faço. E essa personalização do tecido, Então é isso que tá? nós vamos fazer. Espero que vocês gostem, que traga prosperidade para o negócio de vocês. Meninas que costumam vender pano de prato, façam. O Mickey e a Minnie estão em alta, né? E nunca saíram de moda. Ele faz parte do imaginário de todo adulto, né? Que curtiu os desenhos da Disney. Então, eu espero que vocês gostem. Façam. Façam para vocês. Façam para dar de presente. Façam para vender. Antes de começar o papo, não esqueçam de curtir o vídeo, tá? Um beijo no coração de todas e vamos Então, trabalhar. gente, para fazer esse nosso pano de prato, primeira coisa que nós vamos precisar é de um tecido de pano de prato, tá? Se você compra o seu tecido já embainhado, ele provavelmente vem com bainha nas quatro pontas. Se esse é o seu caso, você vai retirar, cortar, descosturar a bainha na lateralzinha onde você vai colocar o seu barrado, tá? Aqui no meu caso, eu compro tecido do pano de prato. O tecido que eu utilizo é o Santa Margarida. E eu compro ele a metro, corto 70 por 50, que é o tamanho padrão do meu pano de prato, faço a bainha, tá? Nas laterais do lado. Eu faço barrado nas duas laterais. Eu faço um barrado mais chamativo, mais decorativo, e faço um barrado que eu chamo de barrado secundário, que é um barradinho assim, ó, pequeno, tá? Ó, é um barrado estreitinho, que vem com um elozinho de tecido para ser pendurado na cozinha, tá? Nós não vamos fazer esse barrado secundário aqui no vídeo. Já tem no canal um vídeo onde eu ensino a fazer. Assim como tem também nesse mesmo vídeo, eu ensino essa daqui a violeta. Vou tirar ela para não atrapalhar vocês, tá, minha linda? Assim como eu vou nesse vídeo, ensino também a fazer essa personalização do tecido. Essa é uma característica dos meus panos de prato. Os meus panos de prato têm barrado secundário e o tecido dele é personalizado. As pessoas que me procuram já esperam esse tipo de qualidade, padrão de qualidade, tá? Então é assim.
Agora nós vamos fazer o nosso barrado principal. Eu vou dando o material aos poucos, tá, gente? Para vocês irem, acho que fica melhor para vocês anotarem. Então, é assim, ó. Esse nosso barrado é o barrado do Mickey, vocês já viram a foto aí. Então, a característica do desenho do Mickey, tanto do Mickey quanto da Minnie, são três cores fundamentais. É a primeira cor vermelho, o preto, e o Mickey ele costuma utilizar o botãozinho do shortinho dele é amarelo e a gravatinha de baixo do pescoço também é amarela, tá? Mas a cor básica é o preto e o vermelho. Então, nós vamos fazer o nosso barrado de duas cores, preto e vermelho. Aí, o que que você vai fazer? Você vai cortar um tecido preto. Esse meu aqui é de poá, é de bolinha. Você vai cortar ele com 3 centímetros a mais que o seu pano de prato, na largura. Agora, aqui no comprimento, 8 centímetros, tá? Ele assim, 8 centímetros. Esse daqui, no assim, 6 centímetros, tá? E na largura, os dois vão ter o mesmo tamanho, que é o quê? 3 centímetros a mais que a largura do seu pano de prato. Você vai colocar assim, ó, frente com frente, tá? Desse jeitinho aqui. E nós vamos passar uma costura de um pé de máquina aqui, tá? Retrocesso no início, retrocesso no final. Desse jeitinho aqui, ó. Um pezinho de máquina, tá? Aqui é que nós vamos fazer? Nós vamos abrir essa costura, tá? Com o ferro, nós vamos abrir essa costura, passar ela aberta assim. Porque abrindo a costura, a emenda aqui vai ficar toda bonitinha, tá? Toda perfeitinha. Lá no seu pano de prato, no seu barradinho, essa parte aqui vai ficar para cima, tá? E essa parte aqui vai ficar para baixo, que é como se fosse a bermudinha do Mickey ou a sainha da Minnie. Então, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos aqui na parte vermelha, nós vamos dobrar e vincar meio centímetro, ó, desse jeitinho aqui. Dobramos ao meio o tecido e nessa parte preta damos um pique, tá? Para a gente centralizar o barrado. E agora nós vamos colocar o barradinho aqui. Primeira coisa que eu vou falar com vocês é o seguinte: aqui, porque no tecido existe uma coisa chamada orela. Todos os tecidos têm. E aqui estava a orela. A orela é uma parte do tecido onde os fios estão mais juntos para selar o tecido. Então, eu corto essa orela, só que eu corto deixando 0,2. Eu não sei se dá para ver, mas deixo 0,2 porque ele, de qualquer forma, é uma proteção do tecido. Nós vamos dobrar o tecido do pano de prato ao meio. E aqui, dá um piquezinho também, tá? Você vai colocar o seu tecido do pano de prato com o avesso para cima. E o seu tecido do barrado também com o avesso para cima. Pique com pique aqui, ó. Pique com pique, tá? Se é pique com pique, então, claro que a parte do pretinho onde nós fizemos o pique vai estar aqui para baixo, né? E vamos alfinetar. Se você, na hora que tá fazendo isso, você utilizar o ferro, o tecido vai deitar melhor em cima da peça, né? E ele deitando melhor em cima da peça, você vai alfinetar ele, vai dar certinho, direitinho, tá? Aí você vai alfinetar.
Aqui do lado, para ajudar no seu acabamento, aqui do lado, o que que nós vamos fazer? Deixa eu ver se está dando para ver. Deixa eu virar assim. Fica melhor para vocês verem. Ó, aqui do ladinho, você vai dobrar o seu tecido, ó, certinho aqui. Tá? Certinho na altura do pano de prato. E vamos, ó, passar e vincar. Do outro lado, nós vamos fazer a mesma coisa. Desse jeitinho aqui, ó, gente, tá? Todo alfinetadinho. Aí, o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um pé de máquina aqui, com retrocesso no início, retrocesso no final. E vai ficar assim, ó, gente, tá? Desse jeitinho aqui. Um pezinho de máquina em cima, as laterais já viradas, tá? E aqui, ó, o meio centímetro já virado, que é para o acabamento quando a gente virar, tá? Então já tá todo preparadinho. O que que nós vamos fazer? Nós vamos, ó, ele tá aqui pro avesso, a gente vai virar ele agora para cá, tá? Mas antes de virar, para ficar bem perfeitinho o acabamento, o que que nós vamos fazer? Nós vamos com o ferro, nós vamos passar essa costura aqui, ó, abrindo isso aqui, tá? E vamos passar essa costura aqui aberta. Porque passando com ela aberta, gente, na hora de você virar, a vira vai ficar perfeita. Pronto, tá? Tá todo viradinho, a costura tá passada aberta, ó. Aí agora, olha aqui como é que fica facinho de virar, ó. Aqui, ó, percebe? Ó. Fica facinho de virar aqui, ó. Sem muito estresse, tá? Aí, com a ajuda do ferro, você vai amaciar só a costura por dentro. Aqui, ó, gente, nós vamos passar uma costura aqui, aqui na beirada, aqui, e eu vou rebater essa parte aqui de baixo também. Tem gente que gosta de rebater, tem gente que não gosta de rebater. Rebater o quê? É fazer também uma costura aqui embaixo, reta. Aí, atentem para o detalhe que aqui é preto, aqui é vermelho. Vocês podem fazer aqui preto, trocar a linha de cima da máquina e botar vermelho e fazer aqui vermelho. Mas como esse meu tecido vermelho, ele também tem riscos pretos, eu vou utilizar a linha preta na máquina, na agulha da máquina. A agulha de baixo da máquina vai continuar branca, porque o tecido de pano de prato é branco, tá? E vou fazer a costura no entorno, tá? Desse jeitinho aqui, tá? Ó, vocês podem ver que o preto, a linha preta aqui não destoou, tá? O avesso com a linha branca fica tudo direitinho. Chegou a minha Vivi que estava dormindo. Essa aqui é a Violeta, para quem tá chegando agora no canal. É a minha gatinha, que é a minha ajudante de costura, né, Violeta? Então é assim. Esse é um barrado do Mickey, né? Ai, meu Deus.
Esse é um barrado do Mickey. E nós vamos fazer com esse molde aqui. É um molde super simples do Pet Applique, tá? Para quem tá iniciando no Pet Applique, é super o ideal. Eu vou deixar na descrição desse vídeo o link da aula de Pet Applique. Porque para quem tá iniciando, às vezes tem dificuldade de achar o papel termocolante. E nesse vídeo eu ensino como fazer sem papel termocolante, tá? E dá super, porque esse Pet Applique aqui, ele não tem muitos detalhes. Ele é uma peça inteiriça, então é fácil de fazer, tá, gente? Vamos começar, largar o medo e começar. Então é assim, esse molde vai estar lá no arquivo do grupo aqui do canal. Quem ainda não faz parte do grupo do canal, eu vou deixar na descrição desse vídeo o link do grupo do canal. Aí vocês vão clicar no link, vocês já vão direto lá para o grupo. Quando chegar lá no grupo, vocês vão clicar em participar. Aí vai vir a solicitação para mim, eu vou aceitar. Depois que eu aceitar, vocês entram no grupo, clicam lá no arquivo, aí vai abrir vários arquivos. A melhor forma de achar o molde que vocês querem é pelo nome. Tem duas formas, né? O nome e a data. O nome desse aqui é molde do Mickey, tá? Vocês podem arrastar lá a barrinha e quando chegar no molde do Mickey, clica e pega. Mas também tem um ótimo jeito de achar, que eu acho melhor, que é pela data. Por exemplo, 8/1/2020, tá? Ó, 8/1/2020. Então, vocês vão pela data que vocês vão ver lá, molde do Mickey, e clicam. Porque às vezes vocês estão assistindo o vídeo daqui a um ano, né? E já tem um monte de moldes na frente, arquivo de molde na frente. Tá, aí feito isso, vocês vão imprimir o molde de vocês, passar ele para um termocolante, e do termocolante para um tecido. Tecido preto, porque o Mickey é pretinho, tá? O Mickey é um ratinho pretinho. E é assim, gente, o Mickey e a Minnie é o mesmo molde, né? A diferença, a única diferença, é que a Minnie vai ter um lacinho aqui e o Mickey vai ter uma gravatinha aqui embaixo, tá? Essa é a diferença dos dois. Então, vocês vão cortar o mesmo molde para os dois. Esse lacinho aqui, eu vou até botar aqui o tamanho dele. Esse lacinho, eu vou deixar na descrição do vídeo o link da aula do laço de tecido, tá? Eu vou colocar aqui o tamanho do laço. O tamanho do tecido para ficar o lacinho desse tamanho. É um tecido de 11/9 laço, tá? Eu vou deixar na descrição, vou deixar já no molde, mas vocês podem anotar aí. Para fazer o lacinho desse tamanho, vocês vão cortar o tecido, né, para cada de cada cor, 11/9, tá? O link, eu vou deixar o link para ensinar vocês a fazer o lacinho, tá? Na aula de lacinho. Aí tá aqui, ó. Vou pegar o meu tecido do pano de prato. Eu tô aqui com cuidado que tem uma nenenzinha aqui deitada, safadinha. Aí eu vou vincar, porque aí eu sei aonde é o meio do meu tecido. E eu vou colocar aonde eu quiser, é óbvio, né? Então é assim, gente, ó. Eu posso colocar eles assim, meio inclinadinho, tá? Procura colocar sempre na mesma altura. Posso colocar assim reto, um do ladinho do outro. Posso colocar cada um numa lateralzinha, tá? Eu vou colocar os dois aqui no meio e vou botar eles assim, meio inclinadinho, tá? Mas isso é o gosto de cada um, né, gente?
Como o meu tecido, ó, deixa eu chegar pra cá. Procura colocar na mesma altura, tá? Assim, na mesma reta. Tá aqui os lacinhos já prontos. Agora eu vou na máquina e vou fazer um caseado em torno dele, um caseado com linha preta. Então, a linha da minha máquina vai ser preta e a linha da bobina vai ser branca, tá? Em torno de todo ele, com cuidado, devagar, sem pressa, tá? Eu vou lá fazer isso e volto pra gente colocar o lacinho. E tá aqui, ó, tá? O Mickey e a Minnie, tá? Se você quiser fazer duas Minnie, vocês podem fazer duas Minnie. E se quiser fazer dois Mickey, pode fazer dois Mickey. Porque o que vai definir quem é o Mickey e quem é a Minnie é justamente o lacinho, tá? O Mickey tem uma gravatinha borboleta amarela e a Minnie um lacinho vermelhinho na cabeça. Esses laços, quem me conhece sabe, eu costumo colar. Primeiro, eu colo com a cola de silicone fria, tá? Não tô mostrando a marca porque eu não tô fazendo propaganda de marcas, tá? Mas essa que eu uso é muito boa. Então, é assim. Eu dou um pinguinho aqui atrás, ó. A cola de silicone fria, gente, ela não endurece o tecido, tá? Ela é ótima para esse fim. Ó. Aí vai colar aqui a gravatinha borboleta do Mickey. E a mesma coisa nós vamos fazer com a vermelhinha. É claro que eu não vou deixar só na cola, tá? Depois que tiver estabilizado direitinho, aí o que que nós vamos fazer? Nós vamos passar uma costura aqui e outra aqui, tá? Para prender esses lacinhos. E ó, tá pronto o nosso barrado do Mickey. Gente, esse tipo de barrado, ele é super vendável. Vocês podem ver que a customização do tecido eu fiz com linha vermelha, tá? A personalização do tecido. Ele é gracioso, vocês viram que é fácil de fazer, só costura reta. Esse pé-de-aplique aqui é ótimo para quem está iniciando, porque ele não tem muitos detalhes. Olha que gracinha. Eu espero que vocês gostem de fazer, que ele traga prosperidade para o seu negócio, tá? Façam. Façam para vocês, façam para dar de presente, façam para vender, tá? Esse tipo de organização aqui, vocês podem fazer numa almofada, vocês podem fazer um lençolzinho para uma criança, vocês podem fazer num barrado de uma cortina, a mesma organização, tá? Obrigada pela companhia, fiquem com Deus. E até a próxima aula, se Deus quiser.